Sky in the night to the earth below. Falling. Oh.
Oi, meu amor, chegou o nosso dia. Daqui a alguns minutos estarei entrando por essa porta de vidro com a minha mãe segurando firme as minhas mãos, representando o meu querido e amado pai, que já descansa no Senhor. Tenho certeza que ele estaria muito feliz em me ver casando com um homem como você. Amor, eu não te prometo um casamento perfeito, mas eu te prometo fazer das minhas qualidades colunas fortes para sustentar o nosso amor. Meu Jesus, obrigado por ter cuidado de nós, de cada detalhe. Obrigado por ter trazido à minha vida este homem maravilhoso que está no meu altar me esperando. Esse homem que faz meu coração acelerar só de ouvir o chinelo dele arrastando pelo chão. Eu te amo, Luciano. Eu sou sua e sempre serei enquanto eu viver. Eu sei que todos os olhares estarão sobre mim, mas eu quero que saiba que meu olhar será somente seu. Enfim, chegou o nosso dia e que abre a porta. Prepare-se, amor, a sua noiva vai entrar. Talvez um dos dias mais aguardados por um ser humano, né? É o dia da realização de um sonho, da concretização de um projeto que começou no coração de Deus e permanece no coração de Deus. Pois uma aliança e uma união, ela não acontece por causa do homem ou da mulher. Ela acontece por causa da vontade de Deus. É a vontade de Deus que aprouve essa noite tê-los aqui, juntamente com parentes, amigos, irmãos. Então eu quero glorificar a Deus e já de antemão agradecer a presença de todos que estão aqui, porque eu sei que o coração deles está muito alegre, né, pela presença de todos. E se faltasse um dos senhores ou das senhoras, faria muita falta. Então, que bom que vocês estão aqui para participar conosco. Esse casamento já aconteceu pelas leis civis, né? Uma menção rápida aqui, que é justamente, foi realizado no dia 7 do 7,
de 2018. Os nomes completos de solteiro, datas de nascimento, naturalidade, a data de registro do casamento e o regime de bens do casamento, a comunhão parcial de bens. O nome de cada um dos cônjuges passou a utilizar, quando houve alteração, ele continua a usar o mesmo nome e ela passou a usar o nome de Rebeca Nobre Andrews Rocha. Então, está aqui a confirmação, porque a Bíblia diz em Mateus 18:18 que o que for ligado na terra será também ligado nos céus. E pelas leis civis, vocês têm toda autoridade, todo o direito de receber a santa bênção de Deus aqui essa noite, sobre os vossos casamentos. Eu quero deixar aqui um versículo bíblico da palavra de Deus, que não é apenas para o irmão Luciano ou para a irmã Rebeca, mas a palavra também é para todos os ouvintes dela. Todos que têm ouvido, a Bíblia diz, ouça o que o Espírito diz à igreja. E nós estamos aqui, meus irmãos, não é um buffet. Esse momento agora torna-se um templo de Deus. Nós estamos reunidos. A Bíblia diz que aonde houver dois ou três reunidos no meu nome, eu estarei presente no meio deles. Então, nós estamos aqui num santo templo agora. E como tal, a palavra de Deus é para todos os seus ouvintes. É um versículo simples, muito rápido também, que eu costumo ler sempre, que é em Efésios capítulo 5, e o versículo de número 21, que diz assim, sujeitando-vos uns aos outros no temor de Deus. Sujeitando-vos uns aos outros no temor de Deus. Quando nós olhamos, irmão Luciano, irmã Rebeca, nós olhamos essa palavra de Deus, a primeira coisa que vem em nossa mente é justamente que a união de duas pessoas, ela é feita por Deus. Assim aconteceu com Isaac e Rebeca. Rebeca passou por tantas provações, foi fiel, quantas vezes desceu no poço para buscar água, subiu, né? Tantas vezes ali fazendo a vontade de Deus para ser escolhida. E foi escolhida e o seu príncipe foi lhe apresentado. Da mesma maneira, quando vocês se conheceram, não foi a vontade de vocês. Foi a vontade do próprio Espírito Santo, que no tempo bíblico usou um nome chamado Eliezer, que fez o trâmite para a apresentação dessas duas pessoas bíblicas, chamada Isaac e Rebeca. E eu estou usando a Rebeca por causa da Rebeca. E eu louvo a Deus que foi assim que aconteceu. E o Eliezer dessa noite e da vida de vocês é o Santo Espírito. Que talvez contemplou uma vida de cada um, talvez desilusões, um de um lado, talvez outro de outro. E foi a vontade de Deus apresentá-los. A união de vocês é fruto da vontade de Deus. Mas quando o apóstolo Paulo ele está dizendo uma frase muito simples, que talvez sirva para todos nós, ele está dizendo, sujeitai-vos uns aos outros. A palavra sujeitar, ela quer dizer deixar passar, em muitos momentos se calar, em muitos momentos ficar quieto e colocar tudo na mão de Deus. Um dos grandes problemas de um relacionamento é que quando você está namorando ou noivo, você conhece apenas as qualidades do seu cônjuge. Você conhece apenas as qualidades do seu amor, da sua amada e do seu amado. Mas nenhum ser humano é perfeito. Todos nós, homens e mulheres, somos dotados de imperfeições. Imperfeições que muitas das vezes nós tentamos maquiar e muitas vezes fazemos até eximiamente, fazemos até muito bem.
mas que vem à tona e vem à flora quando não são mais dois corpos, mas imperfeições que elas vêm à flora, que elas aparecem quando se torna um corpo só. Quando passa a morar debaixo do mesmo teto, quando passa a beber a mesma água, comer da mesma comida, passar pelas mesmas lutas e dificuldades, passar pelas mesmas situações. Aí você começa a entender que o seu amor tem dificuldades, tem defeitos. Mas o segredo do defeito, não é julgá-lo, apontá-lo. O segredo do defeito é que quando você percebe que o seu companheiro, que a sua companheira tem um defeito, é o mesmo que Deus está dizendo, está vendo? Ele não é um super-homem. Ele é uma pessoa igual a você, que precisa de ajuda, que precisa de auxílio e de apoio. Uma das coisas que não acontece nos relacionamentos e nos casamentos é que quando passa o momento do mar de rosas, começa a vir os espinhos, e na hora que vem os espinhos, não há o diálogo, não há uma conversa, não há o sujeitai-vos, não há o deixar passar. Quantos casamentos estão destruídos porque um levanta a voz aqui e o outro levanta de lá, sendo que há momentos que você tem que se calar. Mas, pastor, eu estou certo. Não, ela está certa. Não, eu estou certo. E diante das razões de cada um, é quando os casamentos se destroem. A palavra que eu trago é uma palavra de aviso, de alerta e de aconselhamento também. Tudo é glorioso, tudo é lindo, mas dificuldades virão. Mas uma coisa é certa, o amor que há entre vocês. O apóstolo Paulo disse que tudo crê, tudo suporta e tudo espera. O amor é a fonte da vida. O amor é aquilo que faz resplandecer uma luz no fundo do túnel. Por amor, Jesus veio à Terra. Por amor, nós servimos a Ele. Mesmo quando não temos um centavo no bolso. E muitas pessoas dizem para nós, largue-se Jesus. Por amor, nós o servimos. Não por aquilo que Ele tem para nos dar, mas por aquilo que Ele é. Um casal, quando se une, não se une por aquilo que um tem ou deixa de dar ao outro. Um casal, quando se une, ele se une porque o amor uniu. E uma vez eu ouvi um sábio falando acerca do amor, e ele disse assim, o amor é a arte e o poder de você receber ou de você dar sem querer nada em troca. Porque quando você dá e quer alguma coisa em troca, não é amor, é paixão. Mas o amor de vocês foi plantado pelo Senhor. Vai ter dificuldades, vai ter momentos que você vai olhar para o Luciano e você vai falar, Luciano, dinheiro, dinheiro. Ele, minha filha, né? Luciano, sapato, sapato. Ele, calma. Entendeu? Né? Já está assim, né? Né? É que eles estão se entregando aqui com o olho, assim. Então, vai ter momentos que vai haver alguma coisa, algum tipo de cobrança que o outro não vai conseguir suprir momentaneamente. Mas tem que ter calma, tem que ter tranquilidade, tem que ter paz no coração. Sabe o que o casal precisa? Sabe do que nós precisamos? Somente vocês que são jovens, um casal jovem, vocês precisam muito da presença do Espírito Santo. Sabe do que as famílias e os casais precisam? Da presença do Espírito Santo. Porque quando nós temos a presença do Espírito Santo, o nosso eu cai por terra. E quando o nosso eu, o nosso ego cai por terra, se for necessário, nós abaixamos a nossa cabeça e se humilhamos para que o casamento, para que a união continue de pé. Quando Deus chama alguém, Ele capacita. O que Deus faz, Ele faz perfeito. Eu olho para esse texto bíblico e vejo, eu consigo enxergar casais morando junto, vivenciando momentos de dificuldades, de lutas, como também de muitas bênçãos e vitórias, mas também momentos de dificuldades. E quando um estiver mais elevado,
o outro mais calmo, dizendo, calma, tudo vai dar certo. Na hora que você vê ela meio exaltada, meio nervosa, diga, calma, amor. Dá um beijinho no rosto. Um beijo não dá na boca, dá no rosto. No rosto acalma. Não sei. E diz, vai dar tudo certo. Da mesma maneira, Rebeca, quando você vê ele, tenha calma. Você viu ele chegando em casa meio agitado, não vai pedindo a carteira dele, essas coisas. Não vai pedindo cartão de crédito, não vai, vamos para o McDonald's, não. Tenha calma. Primeiro, vai sabedoria. A mulher sábia edifica a casa. Prepara chinelo de dedo, bota ele para sentar, faz o suco de limão que ele gosta. Isso é revelação. O suco de limão. Entendeu? Massagezinha nas costas, todo homem gosta. Massagezinha nas costas. Depois da massagezinha, amoleceu. Amoleceu, é só estender a mão, pega o cartão. Tem que ter sabedoria. Ô, glória! Tem que ter sabedoria. Né? Não pode avançar muito assim. Tem que ir com calma. Né? E se vocês manterem essa comunhão sempre, tudo o que forem fazer, fazerem juntos, nada de um... Porque o que destrói casamentos... Puxa, eu acho que vale a pena falar isso aqui agora. Vale, será, meus irmãos? Eu acho que vale, tem gente aqui que precisa ouvir isso. E vocês estão começando agora o relacionamento. Né? Um precisa saber tudo do outro. Não bote senha em celular. Quer meu celular, amor? Está aqui. Quer? Está aqui também. Nada de senha em celular. Casal é casal. É um corpo só. Não deixa nada oculto. Tem relacionamentos que a mulher não sabe nem quanto o marido ganha. Não sabe nada, porque o marido não fala. Tem medo da mulher, será? Deve ter medo. Mas não pode isso. Tem que ter um relacionamento aberto. O que é meu, é seu. O que é seu, é meu. O problema é que... Agora, tem um problema muito sério, que as mulheres... Você não pode ter isso, Rebeca. As mulheres, elas querem só para elas. Mas reparte com ele também. O que é de você, é dele. O que é seu, é dela. A presença do Espírito Santo no casamento é a coisa mais importante que vocês podem ter. Quando vier adversidades, dificuldades, problemas, não dê ouvido a fofoqueiros, não dê ouvido a conversas alheias, não dê ouvido a vizinhos, não dê ouvido a amigos, dê ouvido à voz do Espírito Santo, dê ouvido à palavra de Deus. E não tem demônio no inferno que quebra aliança, porque o que tem de casais que quando passa dificuldade, fica se abrindo e conversando com quem não tem nada para oferecer. Coloca tudo na mão de Deus. Primeiro casamento, o primeiro milagre, melhor dizendo, de Jesus, foi justamente numa reunião como essa, numas bodas de Caná da Galileia. O vinho tinha acabado, aí Jesus chega, mas por que que Jesus chegou? Jesus tinha um convite. Jesus não pode entrar sem ser convidado. Ele tinha um convite. Ele foi convidado para estar. Convide o Espírito Santo sempre para estar junto com vocês. Está na luta, o Espírito Santo está junto. Está na bênção, está junto. Está, não importa a situação, Jesus esteja sempre no nosso meio. Coloque a obra de Deus, a presença de Deus em primeiro lugar. Vocês vão viajar agora, vocês vão, não sei se vão, mas se forem, vocês estão em lua de mel, aleluia, Jobs Nice, só. Mas assim que romper esse momento, passar esse momento da lua de mel, assim que esse momento acabar, ponha Jesus em primeiro lugar. Vai levar ela para o shopping? Leva para o monte primeiro. Vai orar um pouquinho e depois já vai ungido para o shopping center. Né?
Coloque Jesus em primeiro lugar. Tem compromisso? Tem. Para a igreja primeiro. Depois da igreja, aí nós vamos para o compromisso. Jesus em primeiro lugar. E não vai faltar o vinho. O vinho, quando Jesus está no casamento, você vê que o vinho bom ficou até o final. Porque o costume era, o vinho bom acabava logo e o ruim ficava. Mas alguém naquela festa disse, ué, tem vinho bom até agora, mas era o vinho que Jesus tinha feito. E um casamento, quando tem a presença de Deus, começa bem, no meio está bem, e até o final continua do mesmo jeito. Um casamento onde não tem a presença de Jesus, começa a vir as discórdias, as brigas, as coisas, e aí começa tão bem, daqui a pouco está um aqui e o outro lá atrás. Começa com palavras tão bonitas, meu amorzinho, minha florzinha, daqui a pouco começa a sua baleia, sua não sei o quê. E aí vai embora. As palavras são duras, mas que o Espírito Santo nunca parte do casamento de vocês. Chame ele, como vocês estão fazendo agora, recebendo a bênção de Deus. E como muitos que estão aqui essa noite, que estão precisando de uma bênção de Deus sobre a sua casa, eu quero abençoar a família e a casa de todos que estiverem aqui. Que os vossos relacionamentos, se tiver alguma coisa, porque tem hora que o casamento está coberto por uma armadura, mas se tirar aquela armadura, está tudo quebrado. Mas o Espírito de Deus está dizendo, é noite de restauração. É noite de Deus restaurar lares, famílias e casas de irmãos que estão aqui. Pois a bênção está descendo para você, Luciano, e para você, irmã Rebeca, de uma maneira linda. É tão grande que ela é sacudida, recalcada, e ela transborda e está transbordando sobre todos que estão aqui. Tenha certeza que o objetivo de vocês vai acontecer. Jesus vai fazer o que ele tem para fazer. E amanhã vocês vão ser espelhos para tantos casais, vão olhar e vão dizer assim, eu quero também isso que eles têm. Eu quero essa casa, essa vida, essa família, eu quero essa comunhão. Eu quero um casamento assim para mim, um casamento jovem de dois jovens, que são espelhos, dois jovens cheios do Espírito Santo. Que Deus abençoe vocês, fique com esta palavra no coração, tire qualquer coisa da mente, do coração, que não seja da vontade de Deus, sempre tem o inimigo lançando alguma coisa, não permita que Satanás nunca interrompa o que Deus está iniciando aqui. Aqui agora inicia uma nova vida, uma nova etapa. Fala nisso, vocês têm que descobrir, você tem que descobrir as comidas que ele gosta. Se ele gosta de jabá, você tem que aprender a fazer, tá? Aprender a fazer. Porque tem muito casamento que acaba porque as mulheres não sabem cozinhar. Aí também ninguém merece. Então não vai deixar acabar por causa da comida. Né? Hã? Você cozinha bem? Ah, então tá bom. Ela cozinha. Ah, cozinha. É. E, glória a Deus. Quem está feliz, diga graças a Deus. Graças a Deus. Eu posso falar mais 20 minutos aqui, entrar num outro texto, mas eu vou acabar porque vocês estão com fome, não estão? Quem está, faz assim. Ó, oh, quanta cabeça balançando. Então, tá bom. Luciano, parabéns, tá? Rebeca, parabéns, vocês merecem. Me sinto honrado, juntamente com a minha esposa, aqui, em estar abençoando vocês aqui essa noite. Vocês são pessoas maravilhosas, sofreram tanto, e eu sei o tanto que sofreram. O seu relato agora, do seu pai não estar mais aqui, tudo isso nos emocionou bastante, mas, minha filha, fica tranquila, Jesus é maior. O seu pai está no céu, né, junto com outro pai, o papai celestial. Dois pais, né? E esse pai celestial está cuidando de você, como tem cuidado até hoje, na pessoa da sua mãe. Tenha certeza disso, que você nunca ficará desamparada, até porque, a partir de hoje, ele vai fazer papel de pai. É. Sabia, a Bíblia diz assim, deixará o homem, seu pai, a sua mulher, e a sua, seu pai, a sua mãe, e vocês serão os dois numa só carne. Né? Então,
A Bíblia diz que o homem deixa o pai e a mãe e a mulher não. Porque a mulher, quando ela se casa, ela não está deixando o pai e a mãe, ela está ganhando. Porque aí o marido passa a fazer o papel do pai protetor e da mãe conselheira que tem ombro para chorar. Porque um tem que ser amigo do outro, né? Companheiro, guerreiro, lutador, e o nome do Jesus vai ser glorificado. Amém? Desde mocinha, eu sempre sonhei com esse vestido que eu estou usando. Com esse véu, com essa cerimônia. Mas com você, não. Você está muito mais além do que eu sonhei. Até porque meu sonho sempre foi colocar o vestido de noiva e casar. Mas minha opinião mudou assim que eu conheci você. Na verdade, você se tornou meu maior sonho. A partir de agora, eu vou me tornar uma mulher que eu sempre deveria ter sido. Serei mais romântica, eu prometo. E aproveitarei ao máximo o tempo que a partir de agora teremos juntos. Em cada um desses preciosos momentos, eu espero conseguir fazer ou dizer algo que faça entender que eu jamais poderia ter amado outro homem como eu amo você. Quando noivamos, falaram que era loucura, que era muito cedo, que eu era muito jovem, que eu era muito nova para casar ou que não ia durar. E cá estamos nós. E quer saber? Eu sou a pessoa mais sortuda em ter encontrado o amor cedo, sou a mais sortuda em ter você. Você se tornou uma parte de mim que eu não saberia viver sem te ter ao meu lado. Eu espero que cada toque meu, a cada beijo que compartilhemos, você sinta o quanto eu te amo. Quero dizer que decidi casar com você porque você é doido bastante para aturar a minha chatice. E também que você paga McDonald's para mim. Te escolhi porque você tem um coração enorme e soube não somente reconhecer as minhas qualidades, mas também os meus defeitos. Nesse tempo que estamos juntos, eu aprendi muitas coisas com você. Uma delas é que você é chatinho às vezes, mas não faz mal, eu amo você do mesmo jeito. Fazendo brincadeiras idiotas que só eu e você rimos e achamos graça. Eu sei que nem tudo vai ser alegria para sempre. Mas quem diz que para sermos felizes, tudo tem que ser perfeito? Não é assim que o nosso pastor fala, na alegria e na tristeza? Então, hoje eu declaro o meu maior sonho, não de estar aqui vestida de noiva, com todos me olhando, olhando pra gente, com esses padrinhos sentados, mas o sonho de estar aqui casando com você e o sonho de envelhecer contigo. E quando esse tempo chegar, eu vou te lembrar desse dia e dizer que eu não te amo mais como aquela época. Hoje eu amo muito mais. Quanto a mim, Luciana, prometo te amar pelo resto da minha vida. Te respeitar e cuidar de você. Nunca deixarei faltar um dia de alegria. Nunca deixarei faltar amor. O mundo fala daqui até a eternidade. E hoje, diante de Deus, nosso pastor, dos nossos familiares e amigos, te declaro amor eterno e te digo que ficaremos juntos daqui até o nosso Jesus voltar. Eu te amo. Bom, meu amor, hoje estamos aqui. Finalmente chegou o nosso grande dia. E a primeira palavra do texto que eu preparei é: graças a Deus. E eu poderia resumir os nossos votos nesta palavra: graças a Deus. Porque quando eu olho a nossa pequena trajetória até aqui, eu consigo enxergar Deus a todo tempo e em todo momento. Hoje à tarde eu estava orando e agradecendo a Ele por tudo que Ele fez e por tudo que ainda Ele fará. Eu não sou um poeta ou um grande escritor romântico. Nem precisaria ser também para falar de amor, ou melhor, do nosso amor. Eu fechei os olhos e em frações de segundos eu achei o nosso amor na nossa história. Desde o primeiro dia até agora, cada momento, cada encontro, cada sorriso, cada lágrima, tudo isso faz parte da construção da nossa história. E com certeza tem muito mais a ser construído. E eu não tenho medo do que está por vir, porque eu sei que a nossa construção está firme
e tudo que está firme não pode desmoronar. A nossa construção do nosso amor está firmada em Jesus Cristo, por isso não há temor. Estamos no caminho certo, na construção da nossa história de amor. Eu te amarei até o fim de todas as coisas. Eu te amo, meu amor. Amém. Olá. Até eu emocionei aqui. Confesso que estou emocionado. Graças a Deus. Bom, Luciano, não pode responder com sim ou com não. Vamos ficar à vontade. É de sua livre e espontânea vontade que você recebe a irmã Rebeca para amá-la, honrá-la, respeitá-la, estar com ela em todos os momentos da sua vida, na alegria ou na tristeza, na pobreza ou na riqueza, na saúde ou na enfermidade, enquanto você viver? Sim! Irmã Rebeca, é de sua livre e espontânea vontade que você recebe, irmão Luciano, para amá-lo, para honrá-lo, respeitá-lo, na alegria ou na tristeza, na pobreza ou na riqueza, saúde ou enfermidade, enquanto você viver? Sim! Meu Deus! Glória a Deus. Aqui estão as alianças. Umas alianças, se você notar bem, elas não têm emendas, assim é a presença de Deus sobre a vida de vocês dois. Porque tudo que tem emenda é frágil, é fraco e pode ser estourado, quebrado na emenda. Vocês estão fazendo algo muito lindo, porque o relacionamento de vocês está começando agora. Um relacionamento totalmente espiritual e algo assim glorioso, porque um casal de jovens que casa lindamente, você está linda nesse vestido de noiva e ele também lindo, os dois lindos. Que o casamento hoje em dia tem se acabado. As pessoas se ajuntam, fazem contratos. Eu lembro de contrato como contrato de emprego, não contrato de casamento. Na Bíblia não tem isso, na Bíblia tem casamento. E vocês estão se casando, então isso é algo glorioso e Deus vai honrar vocês muito. Por isso a aliança de vocês não tem emenda. Vocês vão colocar essas alianças agora e o que Deus vai fazer na vida de vocês vai ser algo muito bonito. Vocês vão subir a escadaria da fé e vão alcançar os vossos sonhos. E o nome de Jesus vai ser glorificado. Então vamos colocar as alianças. Eu queria pedir primeiramente que ele coloque na mão dela. Pode colocar. Santo de Israel, aqui está um casal que tantas dificuldades passaram, tantas lutas passaram, meu Deus, mas romperam todas elas e estão aqui essa noite, estão aqui agora recebendo, juntamente com todos meus irmãos em uma só fé, em oração, recebendo, ó Deus, as bênçãos do Senhor. Pois a partir desse momento, como ministro apregoeiro da palavra de Deus, eu quero declarar esse casal unido nos laços do santo matrimônio, no nome do Deus Pai, no nome do Deus Filho e do Deus Espírito Santo, eu vos declaro, nesse momento, marido e mulher, em nome de Jesus, amém. Traz ela mais próximo e beija-nos. Soberano Deus, eterno Pai, Jesus amado, te agradecemos, Senhor, por mais esta oportunidade, Senhor, de estar realizando este casamento. Deus querido, já cremos, meu Pai amado, que já foi abençoado, meu Deus. E te pedimos, meu Pai amado, que venham ser exemplos, meu Pai querido. E que todos aqui, Senhor, venham sair também abençoados, meu Pai querido, no nome santo do Senhor Jesus. Te agradecemos desde já pela bênção alcançada neste casamento, Senhor, e no de cada um que aqui está, no nome santo do Senhor Jesus. Amém. Aplausos.
Forever could never be long enough for me. I feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. That the wait is over, love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music. Say you will. Say you will. May.